Tudo bom com vocês? Então, no vídeo de hoje eu vim fazer um vídeo, gente, que tá aí bombando no YouTube, que é imitando fotos Tumblr. E assim, eu decidi fazer esse vídeo porque, gente, eu sinceramente não vejo tantas meninas Tumblr cacheadas. Eu vejo mais meninas lisas, as, né, gringas, assim, com cabelo liso. Eu não vejo tanta cacheada. E hoje eu vim trazer esse vídeo pra vocês imitando as fotos Tumblr inspiradas nas meninas, nas poucas meninas que eu achei assim cacheada, que parece um pouco comigo. E eu espero muito que vocês gostem do vídeo, que vocês se inspirem também pra fazer fotos Tumblr e tal. Não que eu siga esse estilo, mas eu gosto bastante, eu acho bem legal, porém não sigo. Eu já tentei uma fase do meu Instagram, quem me acompanha por lá já deve ter percebido. Uma fase do meu Instagram eu tentei ser meio Tumblr, mas eu não consegui. Ainda estou me encontrando no Instagram. Mas eu espero muito que vocês gostem do vídeo. Eu peguei fotos bem simples e bem fáceis mesmo para representar nós, cacheadas, crespas. E eu espero que vocês gostem do vídeo e vamos às fotos. Gente, então vamos começar. Tô aqui, ó. A primeira foto que eu vou fazer é essa aqui, ó. Ela tá numa parede cinza e tá com algo, um moletom militar, né? E com cabelo no meio. Eu não tenho moletom militar, eu tenho essa parca aqui que nem é minha, é do meu cunhado. Olha como é. E aí eu vou fechar ela, né? Fechar ela até em cima e vou fazer uma parede. Pode ser até nessa parede aqui mesmo, que ela é branca, né? No caso a parede dela é cinza, mas nós não temos parede cinza, então vai branca mesmo. Aí eu fechei até aqui em cima, ó, ele é de manga longa também, e aí eu vou tentar reproduzir. Eu acho que eu não vou fazer com o cabelo partido ao meio, porque o meu cabelo fica estranho partido ao meio. Mas aí eu vou tentar e mostro pra vocês. Vamos lá. Tá aí a primeira foto. Não ficou idêntica, mas ficou parecida, né? Já tá muito bom. Vamos pra próxima. A próxima que eu vou fazer é essa daqui, ó. Ela é bem simples, ó. A menina tá com o moletom branco e de ladinho. Então vamos lá, essa vai ser mais simples. Eu acho que vou até fazer nessa parede aqui mesmo, porque dá. A parede é branca, mas essa aqui é meio verde, esverdeada, como eu disse, mas a gente muda na hora de editar, beleza? Vamos lá para a próxima. Então, gente, o cabelo da menina da foto, tudo bom? Ele tá bem oriçado, como vocês podem ver. Ele tá um black bem black. Aí, eu fiz aqui o possível no meu, não tá tanto quanto dela, mas vamos tentar. Tão idêntica. Porque o cabelo dela é bem diferente do meu. Mas eu tentei, tô assim, linda. Vamos pra próxima. A próxima foto é essa daqui, ó. Ó, ela tá com uma jaqueta, um cropped e o cabelo bem solto assim na cara. Vamos ver se eu vou conseguir fazer essa. Veremos. Cenas dos próximos capítulos. Vamos lá. Gente, deixa eu ficar baixada, ó. Coloquei um cropped. O meu é bem diferente do dela. Eu coloquei um short de cintura alta, mas, né, tem que aparecer a barriga aqui na foto. E uma jaqueta minha mais escura do que ela. Cabelo bem volumoso, assim, mais caído na cara. E vamos lá. The king of the dance floor. All you want, all you need. Gente, ignorei a situação do meu cabelo no momento, tá? Mas vamos pra próxima foto. Tô bem descabelada. A próxima foto é essa aqui, ó. Ela tá sentada de costas. E aí, né, o cabelo maravilhoso. Tá com cropped, um short, tá no chão. E a parede também é nessa pegada meio cinza. Então, meu cabelo é completamente diferente do da menina da foto, tanto no formato do cacho,
quanto no comprimento, né? Mas aí a gente vai tentar. Eu coloquei uma blusa, ó, e dobrei ela, fiz um cropped e coloquei um short cintura alta. Vou sentar aqui no chão mesmo e vou colocar um tapetinho pra ficar próximo à foto dela. The king of the dance floor. All you want, all you need, I could be. E foi esse o vídeo, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado das fotos, das dicas que eu dei. E que, como vocês podem ver, é fácil você conseguir se inspirar em outras fotos pra reproduzir em casa. E você consegue fazer tudo sozinho mesmo, sem precisar da ajuda de ninguém. O que é mais legal, né? É chato ficar toda hora pedindo alguém pra fazer uma foto sua. E o mais legal do vídeo é que eu não, assim, não fiz idêntico, não fiz as fotos idênticas às fotos que eu peguei como inspiração. Porque nem sempre a gente tem as coisas, as roupas, os acessórios igual da pessoa da foto. Então eu me inspirei pra fazer essas fotos. Eu inspirei na pose, no jeito do cabelo, na maquiagem. E no look eu peguei peças que, assim, sejam mais próximas da foto. Então eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa aqui nos comentários pra mim o que você achou das fotos e das dicas que eu dei, que eu quero muito saber, tá bom? Se você gostou, não esqueça de clicar no gostei pra mim, de se inscrever no canal, de me seguir em todas as redes sociais pra não perder nada do que eu posto por lá. Inclusive no Instagram, que as fotos vão estar lá em breve. Não esquece também de ativar o sininho de notificação aqui embaixo pra você receber sempre que tem vídeo novo aqui no canal. Então, foi esse o vídeo, gente. Um beijo e até o próximo. Tchau!